Fala pessoal, beleza? Aqui é o Diego Shadows trazendo mais um vídeo aí pra vocês de GTA V Online. Vamos continuar nossa série caçando players. Pô, parece que tem um cara aqui logo à frente, hein? Que som da hora do motor desse carro, cara. Parada ali, mano. Vamos ver se ele vai acordar aqui. Tentar usar um pouco a metralhadora de combate aqui que... Opa! Um inscrito meu pediu aqui. O Salovati. Abraço aí, Salovati. Ele perguntou por que eu quase não uso a metralhadora de combate, né? E eu falei que prefiro um pouco mais usar os rifles de assalto, que... Tô bem mais acostumado também, mas a metralhadora de combate é muito apelona, cara, muito boa também. 200 balas no pente, cara, dá pra fazer um estrago, hein. Opa, tem uns caras lá na frente, cara, tem um ali que tá com preço na cabeça também, hein? Tem um ali e um no carro, cara. Não subiu ali em cima, hein? Opa, a NPC atropelou eu aqui, cara. Já encheu de polícia aqui, cara. Ah, a polícia me pegou, cara. Opa, o cara que tá com preço na cabeça tá por ali. Muito boa mesmo, hein, cara. Acho que o cara ali tá em cima de uma casa, cara. O cara tá ali, hein? Não tá dando pra ter visão dele ainda? O outro cara que subiu lá matou ele, hein? Aí. Opa, cadê esse cara? Aí. Começou a chover aqui agora, cara. Da hora, hein? Alguém pegou o helicóptero ali também já. Outro cara tá por ali, cara. Opa, o cara foi atropelado. Tá socado de polícia aqui do lado direito já. Ah, cara, a polícia me pegou. O outro cara tá vindo aqui na direita, hein? Opa! O cara tá ali no canto, cara. Droga, cara. Ah, ó, tem um cara em cima de alguma casa ali que pegou eu, cara. Ele tá em cima dessa construção aqui, eu acho. Opa, pensei que fosse o cara ali, cara. Alguém pegou um tanque ali, hein? O carro explodiu e levantou bem na minha frente, cara. Na hora que eu fui tacar RPG, pegou em mim, cara. Bom, não sei se a galera vai ajudar a minar o tanque ali, né? Opa, o cara jogou C4 aqui, cara. Ah, não, é o tanque. Vamos ter que destruir esse tanque aí, cara. Tanque aqui. Ai, cara, o carro me atropelou aqui. Nossa, cara. Que guerra, mano. Mano, aqui tá da hora hoje, hein, cara. Tá muita guerra aqui. Aí. Aí, já era. O cara querendo pegar a gente na faca, cara. Opa! Nossa, cara de polícia aqui. Droga. Muita polícia, cara. Opa, o cara vai jogar C4 aqui. Cara, que bug que tá dando ali. O cara pegou cover no ar, cara. Eu atirei nele e não fez efeito, cara. Deve ser algum lag, hein? O cara pegou minigun ali, vai começar a apelar, mano. GTA é assim, né, cara? Você sabe como é. Os caras pelam de tudo que é jeito, mano. Levanta. Aí, cara. Nossa, mano. Pensei que nem ia dar tempo, hein? Tanque aqui, cara. E esse cara aí fez o glitch que some do radar, cara. E não é por tempo como vocês pagam e tal. Ah não, tá normal, apareceu ali, cara. Que tá tendo uns caras fazendo isso agora, cara. Vamos pegar esse cara aqui. Ah, é o cara da minigun, mano. O tancão tá vindo ali de novo, cara. Sempre tem esses caras que não aguentam vir no braço, cara. Vamos ter que tentar ir minando ele de novo. E tirar esse cara de lá, hein. Tem um cara aqui na esquerda. Acho que pegou um carro, cara. Opa, o tanque tá subindo ali, hein? Tem um carinha vindo aqui também nessas quebradas aqui. O tanque tá fazendo um arregaço na cidade ali, cara. Opa. Putz, cara, não deu tempo. Eu não percebi que tava vindo mais alguém atrás, cara. Os caras vazaram ali. E o tanque tá ali, cara, dando trabalho lá, hein. Aqueles caras que vazaram, acho que estão indo pegar alguma coisa lá, cara. Certeza, mano. O tancão tá descendo pra lá também, cara. Vamos pegar o carro da polícia, né? O policial saiu ainda, cara. Opa, tem um cara por aqui. Aí. Caramba, mano, socorro de polícia de novo aqui. Vamos ver se dá tempo de pegar o cara ali ainda. Opa! Passou os dois ali, cara. Ah, a polícia me pegou, cara. Eu já tava muito baleadão. E os caras pararam ali, não ia dar, não. Tinha 3 ali, mano. Vamos pegar eles agora, hein. E o tanque tá aqui, cara. Vamos arrebentar esse tanque aí. Era pra ter tirado antes, mano. Ah, a polícia me pegou, mano. Tá bem guerra aqui hoje, cara. O cara morreu aqui. Polícia me arrebentando aqui de novo, mano. O cara parou ali. Vai vazar, acho que tem um aqui da direita, hein. Ui, cara, pensei que tinha matado ele, parei de atirar todo. Nossa, cara, sorte que deu tempo de levantar, mano. E o tanque tá lá na cidade ainda, cara. Aí. Nasceu lá embaixo. Putz, nem tive visão dele, cara. O cara tá descendo aqui e tá vindo um aqui nessa reta aqui, cara. Putz, cara, pensei que ia dar tempo ali, mano. Dei um hit nele, mas não matou. Tá por aqui. Putz, cara, pensei que ele tava mais embaixo lá. Agora eu vacilei muito, cara. Ó, o tanque já era pelo jeito ali de novo, hein. Aí. Eu acho que é esse cara aqui que tava no tanque, cara. Ah, RPG. Só vai apelar, mano. Vazou de novo, certeza que vai chamar o tanque, mano. Putz, cara, eu andei muito à toa ali agora. O outro cara tá por ali, cara. Ah, ele vazou, mano. Esse cara aqui fica parado, ó. Depois que você vira a costa, ele vem, cara. Tem um outro cara vindo aqui, hein? O cara entrou no passivo ali. E o outro acho que não vai vir pra cá, cara. Tô dando a volta aqui embaixo, hein? Nossa, e a polícia sugando aqui, cara. Ah, o outro cara tá vazando, né? Pena. Bom, pessoal, então espero que vocês tenham curtido aí hoje. Se você gostou do vídeo aí, dá um like aí que ajuda muito na divulgação. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, cara, pra ficar por dentro dos próximos vídeos. Muito obrigado aí por ter assistido e valeu!